Foi mais um grande momento na vida da cidade de Lisboa. Esta meia maratona faz hoje parte indiscutível do nosso calendário de eventos, não só desportivos, mas também culturais, populares, em que dezenas de milhares de pessoas, não só os profissionais, como o Carlos falou, dezenas de milhares de pessoas hoje tiveram a oportunidade de passar a ponte, ver aquela vista deslumbrante, fazer este percurso, e esta prova é hoje um ícone da cidade de Lisboa, que nós nos orgulhamos muito.